Galera, tô aqui mais o Marco Calistênico, que treina só calistenia com peso corporal e tem um shape diferenciado, galera. Só que agora nós vamos ver o máximo de flexão que ele faz aqui. Vamos lá, campeão? Bora. Representa, hein? Representa, hein? Vamos lá, é o máximo. Bora, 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 bora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Respira, só não pode sair da postura. 61, 62, 63, 64, 65. Respira! Ah, caraca, tio. Pois é, galera. É isso aí. Cadê o ABS? Aquele ABS? Rapaz, rapaz. Isso aí, galera. Só calistenia.